nosso boa noite também. Boa noite. Senhores desta casa, pedimos licença para entrar e vamos nos apresentando. Nós somos os contadores de mentira. Trupe formada pela pior espécie das estirpes ruins. Prostitutas, vagabundas, ladrões, salafrários, vagabundos. Triste e magro é o chão que o silêncio impressiona. Habitam este território uma gente antiga, afeita à solidão. E os contadores de mentira fazem feia e magra narração. Em meio, a terra se suga. A mãe triste, barriguda, brotou uma roseira espinhuda. Ai, minha Santa Margarida! Não estou prenhe nem parida, mas de vós favorecida. Nossa terra tem, de que é feito a chuva e por que é que ela não vem? Eis o reino de Deus, o céu racha,
e a terra abre por conta deste que não ouso dizer o nome, que ataca pelo codinome de urubu sinistro da fome. Reforço a fé de que haja pegadas que eu possa seguir. Ah, meu bem, não se iluda. Pois há o veneno da curiosidade. E por ela me enterrei vivo nesta terra, onde até os gravetos se abrem pro céu pedindo perdão. É nesta terra que me afundei. Pra me esconder do sal ardido. Ah, meu bem. Cortaram minha cabeça. É como uma casa cuja janela sonha ser limpo. Minha alma não serve para os vivos. E aqui onde estou, arranho algum pedaço de terra. Como é belo o herói decapitado. Assim são as guerras, assim são as mães. É preciso destruir em prol da vida. O rei está nu! O rei está nu! Não é o rei! É o velho! O rei! Ficou velho! Ah, meu rei! Terás a minha conduta! Vais morrer de amor! E não por força bruta! Contadores de mentira, pedem licença para partir. E a ti, Suassuna, lá vamos nós.